Boa noite. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à nossa roda de meditação das 20 horas. Sintam-se acolhidos. Vão chegando, se conectando uns com os outros. Nesse calor humano, nessa conexão, nesse momento que você escolheu para se escutar, para refletir, para meditar. Vai se acomodando no seu espaço de meditação. No lugar e no instante que você escolheu para estar com a sua atenção plena, buscando a sua paz interior, o seu crescimento, a sua expansão de consciência. E com isso, tornando o seu mundo interno melhor e o mundo de quem está à sua volta agradável também. Hoje eu refleti muito sobre o silêncio. E ontem, eu não sei se alguém percebeu, tinha um ruído aqui durante a meditação, que é raro de ter. Tinha alguns vizinhos, acho que fazendo alguma confraternização. Deu uma coisa na minha tela aqui. E tava um barulho um pouco antes de começar. Normalmente aqui é silencioso, tem uma mata aqui no fundo. Normalmente eu fico escutando pássaros. E ontem nesses vizinhos estava acontecendo alguma festa, alguma confraternização. E eles falavam muito alto. E aí, antes da meditação, eu pensei, né? Como é que eu vou. Será que eu vou conseguir conduzir a meditação com esse ruído externo? Como é que vai ser? Fiz até o Ho'oponopono por um instante para poder olhar, né, o que que era meu daquilo e me escutar e reverberar. E aí depois eu refleti e pensei, não, né, eu tenho que silenciar no meio do caos. O externo nem sempre vai estar como eu desejo. E como é que eu faço o melhor com o ambiente que eu tenho, as ferramentas que eu tenho e com o meu próprio silêncio interno, eu faço o melhor que eu posso neste momento. E este é o convite, né? Nós temos o tempo inteiro ruídos externos que nem sempre estão de acordo com aquilo que esperamos ou gostaríamos. E nós temos a capacidade interna de silenciar, trazer o centramento, trazer a respiração que nós tanto trabalhamos aqui. E nisso vem outras reflexões, né? Além do silêncio interno no meio do caos, qual é o silêncio que você faz nas suas relações? Quantas vezes alguém chega para você para contar o que está sentindo, para dividir uma dor, para ser somente acolhido? E às vezes você mal espera o outro falar. E às vezes, numa boa intenção, com muito amor,
Você já quer dar um conselho? Você já quer se comparar? Você já quer dar a solução? E às vezes o que a pessoa precisa é só do seu silêncio. Ou do seu olhar. Às vezes apenas um abraço e dizer eu estou aqui. Então, meu convite é prestarmos mais atenção. Onde se requer silêncio? Reconhecer cada vez mais o seu espaço de silêncio interno para também saber silenciar com o outro. Ontem, quando eu escutava esse diálogo, porque era impossível não escutar, as pessoas falavam e na verdade eram duas pessoas que eu escutava o tempo inteiro, dava para perceber o quanto tinha de disputa na fala. Mal um terminava, o outro já queria argumentar, já queria trazer algo dele. E quantas vezes isso não aconteceu comigo, não aconteceu na minha família, não aconteceu com os meus amigos e tenho certeza que já aconteceu com vocês também. Essa disputa de fala. A fala é maravilhosa, a fala tem poder de conexão, é o nosso presente de comunicação, mas nós também precisamos aprender a escutar. Nós temos dois ouvidos e uma boca. E a fala assertiva, ela depende de uma escuta atenciosa, amorosa, qualificada. Então, quando você estiver numa roda de conversa e todo mundo estiver disputando a fala, ao invés de você disputar também, experimente silenciar por um instante e perceber se você vai agregar, sendo mais um disputando a fala, ou se você pode silenciar. E quando o outro não estiver te escutando, não deixar você terminar a sua fala, use a sua fala para expressar o seu sentimento, o que você sente quando não é escutado, e busque de que forma empática e amorosa você pode expressar que você quer ser escutado. E se você precisar muitas vezes fazer esse pedido porque o outro não está te escutando e ele nunca te deixa terminar de falar, perceba realmente se não é a hora de silenciar. Você já não está sendo escutado. Então, se perceba e perceba o outro. O quanto o outro precisa ser escutado. E muitas vezes você está querendo ser simpático ao invés de ser empático. E trazer uma fala do tipo, não fique assim, vai passar. Escute com o coração e perceba de que forma o seu silêncio, ao invés do seu conselho, muitas vezes, pode ser mais assertivo. E da mesma forma, os seus momentos de contemplação. Quando você está passando por algo muito maravilhoso na sua vida, algo muito bom que você está vendo. Quantas vezes você quer atropelar aquilo e contar para todo mundo, sair tirando foto, gravando vídeo. É maravilhoso dividirmos nossas alegrias, né? E isso também tem uma intenção genuína. Mas hoje, nos momentos de
que a gente tem aí a tecnologia tão fácil, as câmeras nas mãos. Quantas vezes nós deixamos de silenciar e contemplar e ir para o imediatismo, de ir para o ego, de apenas mostrar e não contemplar com o seu silêncio. Teve um show do Coldplay que uma amiga que compartilhou isso comigo, eu não estive nesse show, que ele pede em uma música do show para que deixem apenas as lanternas ligadas e que ninguém filme e que ninguém tire foto, apenas silencie para escutar o que estava sendo apresentado, que tinha uma mensagem bonita e de conexão com todos que estavam ali. E ele disse: este momento é para aproveitar o momento presente, o momento que você se deu, então é para você que está aqui agora. Então, percebamos também o quanto o silêncio é importante e é muitas vezes o melhor canal para nos conectarmos com o divino, para termos respostas, para recebermos um direcionamento, equilibrar o momento de fala, o momento de partilha e o momento de escuta. Então, na meditação de hoje, o meu convite é o silêncio. Nós vamos respirar conscientemente durante a meditação. Então, o seu foco vai ficar na respiração e no seu silêncio. E se tiver ruído externo, a música que você ouve ao fundo, tiver outras pessoas próximas a você, convide-se a olhar para o seu silêncio. E se os seus pensamentos também vierem com alguma tagarelice mental, agradeça os seus pensamentos, eles podem te visitar, mas você agradece e peça permissão para continuar no seu silêncio. Então respire amorosamente. Sente-se numa posição confortável, na sua cadeira ou na sua almofada, onde você estiver agora. Alinhe a sua coluna, o seu queixo e amorosamente feche os seus olhos. E comece a respirar, inspirando, enchendo o seu pulmão completamente e expirando até esvaziar. E é esse foco que você vai dar durante toda a sua meditação. Você com você, no seu silêncio.
Respire amorosamente. Agradeça o seu silêncio, o que foi possível silenciar, sem julgamento, pelo que você não conseguiu silenciar de pensamentos. Fique com o que foi possível, com o que você se permitiu. E com o que você leva daqui em diante. Daquilo que foi útil e bom para você. Vá se movimentando lentamente, abrindo seus olhos. Se conectando com a roda novamente, com algumas falas. Muito grata por mais essa noite de reflexão, conexão. Falas e silêncios. Uma linda noite, com mente serena, sonhos lúcidos, para receber um novo dia e amanhã estamos juntos novamente. Muita gratidão. Fiquem com Deus. Beijo.